Salvador, PR Embarque. Estamos aqui com o nosso amigo querido Dex. Fala, Dex. Olá, galera. Tudo bom? Camisa do Atlético Mineiro. E a gente vai... Eu tô tão empolgado com o trabalho que eu não tenho que filmar. Põe um pezinho ali, Dex, pra gente poder dar uma filmada no trabalho. Vamos lá. E põe um pezinho aí. Filma aqui, Monsanto. Vê qual a qualidade do trabalho, como ficou. Levanta a bermuda. Aí. Olha o churrasquinho. Você quer sair na filmagem mesmo, não quer não? Hein, ô papagaio de pirata? Eu não quero aparecer hoje. Eu tô de folga. Hoje tem que fazer churrasco hoje. Hoje eu tô de folga, não quero. Nem sabe. Sai aqui, ai! Sai! Sai aqui, ela! Vaza, rapaz! Ficou muito bonito, cara. Tá lindo demais. Muito bom, muito bom. Vi de longe. Muito bom, fiquei muito satisfeito. Falta só agora a gente fazer a parte do vermelhinho ali e aumentar mais o trabalho, né, Dex? Com certeza. Ficou show. Olha que linda. Muito bom, ficou muito foda. Pô, mó sorte, né? Sempre ficou não. Ele fica todo.